Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, a sociedade caxiense. Quer dizer, senhor presidente, que o prefeito atual, Daniel Guerra, tem demonstrado os maiores índices de incompetência já visto nessa cidade. Ele que prometia uma nova política tem praticado a mais velha política que possa existir, talvez, no mundo. A comunidade Caxias do Sul não aguenta mais. Estamos na cidade da burocracia, na cidade que foi do empreendedorismo e que hoje não deixa as pessoas empreenderem. A cidade da dificuldade, uma administração que não gosta de conversar, que não gosta de receber as pessoas. E uma administração, principalmente, que tem faltado com respeito a todos os setores da nossa sociedade. Então, devido a isso, voto pela investigação dessa peça, voto sim pela admissibilidade do pedido de impeachment. Muito obrigado, senhor presidente.